Aras Caju de Ouro promove grande torneio de equinos em Água Fria, Bahia, dias 7, 8 e 9 de fevereiro de 2020. Homenagem ao excelentíssimo prefeito Manuel Potinha. Patrocinadores DJ Estilos, Farmácia H2O, Gujão Alimentos, Zelito Linhares, Jurandir da Gujão, Neném do Ônibus, André Veterinário, Vetenil, Jutiá Produtos Agropecuária, Evanildo, Florim de Santanópolis, TV Água Fria, Reni Paredão, Show dos Pisos, Aras KIP, Polícia Militar e Guarda Municipal. Organização, Ademir Oliveira, Faica, Danilo, Tarcísio Lima e Everton Pinheiro.